ponto onde não dá para passar pelo rio, então tem um caminho para chegar no porto de cima. Isso aqui só arrastando a canoa, mas agora nós temos dois pontos de canoa, uma abaixo da cachoeira e outra acima da cachoeira, então não precisamos puxar a canoa. Mas tem que levar o motor. Tem que levar o motor e as coisas, só fica a canoa aqui. Mas... Vamos lá. Aqui antigamente os cachoeiros puxavam a canoa tanto para baixo como para cima. Aqui esse local tem uma castanheira aqui. Aqui antigamente tinha um barraco aqui, o pessoal trazia castanha, guardava no barraco para poder seguir viagem.